Fala pessoal, meu nome é Daniel, sou professor de biologia da equipe Cromos e vou resolver a questão 57 da prova branca. Então moçada, essa questão do Enem ela trabalha com ciclos biogeoquímicos e o assunto é o ciclo do carbono. Ele trata sobre o impacto ambiental, a intensificação do efeito estufa, que é frequentemente cobrado no Enem, só que essa questão ela trabalha com a questão de estratégias mitigadoras e estratégias de adaptação para combater o aquecimento global. Quando se trata de estratégias mitigadoras, a gente tem uma menor, a ideia é uma menor emissão de gases do efeito estufa, e as estratégias de adaptação são aquelas que vão reduzir os efeitos negativos já em andamento. Quando a gente trabalha com essa questão de estratégias mitigadoras e de adaptação, a questão ela pede uma estratégia de adaptação e não aquelas que visam uma menor emissão. Então a sua resposta está aqui, ó. Bom, das opções que a gente tem, a única opção que vai reduzir o efeito negativo já em andamento é a letra E, criação de diques de contenção em regiões costeiras, ou seja, o aquecimento global vai ter como consequência a elevação do nível do mar. E para conter essa elevação do nível do mar, a criação de diques é a única opção viável.